Peguei o Jacob. Bota o jammer na... Vai correr alguém, mano. Vai comer corredor, comendo corredor. Depois vou colocar só corredor, tá? Ah, cara, tá na... Com dinheiro, velho. Ó, o vermelhinho pode se ferrar lá, hein, rapaziada. Ele tá com de vida. É bom alguém se ficar perto lá. Peguei o sapão. Banheiro. Banheiro, BT pra você, Naka. BT mais uma pra você. Tem certo, entrou. Tem, nossa, eu joguei. É nesses momentos que o SDA voltando ferra os caras, mano. É louco. Foi no time, velho. Eles tinham que ficar. Tô louco. Mano, eu não dronei nada. Eu vou usar a clone. Mais prático. Tá limpo o escritório, levei pro azul, também tá limpo. Tá. Só olha o server lá. Qual que é o último operador? Leve aqui na porta do azul. Acabou de vir o rosa, o azul. Agora dois caras. Ou ela. Não, a servidora, vindo. Quieto. Direito. Sai da vida, vivo. Tem que ser de tiro pra caramba aqui na parede. Varei. Quebra pra dentro para azul, Leve ainda. Calma, não vai. Não vai, licença. Espera aí. Relaxa, eu tô bem safe aqui. Ó, o alçapão do Barbosa tá mala. É o corredor cozinha. Barbosa é nosso. Mas nossa ponta aberta aqui, cara. Cara verde, cara verde. Mas não vejo, verde. Nossa, eu roubei. Eu vou achar o cara em cima, né? Cuidado com o que você vai. Troca, saguei, Verde, peguei. É louco, que play. Não, gente. Deixa eu matar, porra. É isso, mano, porra. Deixa eu matar, porra. Deixa que pra mim, mano. Eu ia matar. Mano, eu enguei verde. Sei lá, para. Vambora. Ô, não puxa isso. Tá na única que dá pra ficar. Tá pelo vazado. Vem 20, galera. Não tem tempo. Consegui recuar, guys. Consegui recuar é bom, velho. Charuto abriu, abrindo de novo. Tá no pilarzinho de novo. Tem que correr dobrando. Charuto de novo. Natal, rapel Natal e Charuto. No pixel do Charuto, abrindo Natal. Charuto, estourou o carapio agora. Linda. Rapel Natal, último. Não, matei do Natal. Só tu dá pra. Matou? Então, rapel entendi. Natal. Ah tá, entendi Natal. 25 de vida, Twitch. Entrou rapel Natal. Espera, eu tinha visto pra você dar cara, ô Moz. Espera. Só ficou a Fengo. Pera, agora, pra esquerda é a porta. Já passou. Passou já. É, tá indo pro relógio, vermelhinho. Tira só. Boa. Drenar, jogando muito. Nossa, eu tava muito ferrado, não sei nem como é que eu ganhei aquilo ali, velho. Que louco, mesmo. Rapaziada. Não tem como, não. Peguei o Sledge. Peguei a Nomad. Boa. É isso, miado. Tá na. Peguei Sofia. Era o Jacal que tava embaixo. Tá aqui do meu lado. Porta grande café. Tá no corredor, corredorzinho. Justo. Relaxa. Tô dando. Tá abrindo. Vamos pra vibes. É force. E outra vibes, No meio da vibes em pé. Subindo vibes. Tá na escada vibes ainda. Descer tudo e deixa então. Boa! Hoje tem clutch do Acid, mano. Aí jogou bem, mano. Obrigado. Tá duro? Não. Tem multi ainda na parede, eu acho. Peguei, não sei. Tem um véio. Cara com um clutch de novo. Que banda. Olha, o Bunny entrou na bomba. Deitado, abre, Lorde. Nossa, joguei mal demais. Quebrou o arame, pode... Comeu a bomba, boa, mas não vai ser mais. Boa. Nossa, Lordezão... É, eu consegui tocar, né, velho? Se tiver jogando meu tempo, e fazer play. Tá, foi pro banheiro. Vai ficar por aqui. Vitória. Tem um corredor de dinheiro. Tá no corredor de dragão. Pra direita.
Varandinha do dragão, mano. Meu dragão. Tá aqui, ó. Tá na escada, tá naquela escada. Na escada, desceu a escada. Boa. Boa, boa. Deixa o drone em rotação, guys. Aí, gente, posiciona o drone lá na rotação, por favor. Vou posicionar. Vou posicionar o drone L aqui, rapidão. Passa lá no corredor mesmo. Não lesa no ping aqui. Drone L já tá funcionando. Tá, abriu essa pau aqui pra descer. Vai fazer o quê? Vou começar a abrir em cima do bound. Você vai querer abrir aonde? Ah, tá. Pode ir pra lá, pode ir pra lá. Mano, posso incrementar o bate-bate aí que... Vai pra lá que eu vou... Pega o Kai. Kai deitado, nossa. Drone não, tá? Sem drone, tem um drone mais tarde. Rotação, entrou em recepção, Hulk. Entrou em recepção, Hulk. Perto da... Nossa, tá. Tava bom. Peguei estourado, tem mais tarde. Colado, tem mais. Pô, joga junto aí, não joga um... Um de vida, na cama. Ou, mano, joga lá e mata. Nossa, eu falei tudo nele, mano. Nossa, tem teu card, o cara quitou, mano. O cara é um vagabundo. Tá na janela da torre ao contrário da rádio, tá ligado? Tá aqui, ó. É o Kai, tá no spot, tá ficando nessa janela aqui. Truque, ele abre o portal principal aí. Tá, tá lá. Vem pra torre. Levantou, tá picando. Mano, não tem nada ali, cara. Ó, tem boa, pegou. Lá embaixo, lá. Quer na que eu desça? Verinha no braço. Se tiver ninguém no corredor, dá pra descer, não tem ninguém, não vamos ficar. Tá, dá pra entrar, ó. T2, T3, T1 tá limpo. Ouviram? Vai ter uma meluz bem aqui. Mas não tem ninguém pra tem um cara escada abaixo, escada abaixo, escada abaixo. Cara abaixo, ninguém agora. Zig, ninguém nessa linha. Tô indo principal que você trocou, tá o Ice. Boa, agora tem. Dentro do. Freezer. Ah, rotação no principal, rotação no principal, velho. É triste. Era. Vamos agora só focar no bagulho das costas aqui. Quer focar azul? Quer focar azul? Tem. É porque a gente teria que dominar azul. Ah, tu... É, o azul não precisa, no caso. Pode ser. Segura aí, Ice. Não dá cara não. Boa. Ai. Quando você coloca a no azul, peitando azul com quebrou, louco, quebrou. Colocou o trap na rotate? Vou colocar agora. Colocou na bandeira? Colocou na bandeira? Nossa, eu coloquei no bagulho nada a ver, coloquei na escada do bomb. Eu vou abrir o sapão aqui do azul, segura. Um azul e outro aonde? Mano, um azul, velho. Pera aí, velho. Cara, dá vida, mano. Ó, oh, um cara vai pelo azul, um cara vai pelo azul já. Vai você, se quiser. Ele tá peitando você. Tem um cara peitando aqui. O cara não vai me matar, não, relaxa. 5 de vida esse cara aí, velho. Corredor, outro. Corredor. E o. Segura um pouco vocês. Nossa. Acho que tá elétrica, viu? Tem elétrica. Dropei. Boa. Tá, dá uma segurada, deixa o drone aqui rapidinho. Boa, Ice. Aí, troca sincera, hein, Ice. Troca sincera, deu bom. Perdeu ele, coitado. Ó, nem clicou, velho. Era o Prado? Deu uma carga na mão. Pode ser, tem que ir. 2x2, velho. Só no meu jogo bobo, velho. Não tem nenhum drone rotate pra vocês. Tem um VIP, velho. Ah, no VIP? Vou descer tá, novo, tá, peraí. Tá. Ah, você pode fazer uma parada, velho. Você pode stunar ele do VIP e comer os dois pro bomb, velho, do cofre, velho. Eu acho que vai ter sapão, ADS nessa porra aqui. Vou ir por fora aqui da garagem, mano. Calma, espera aí. Deixa ele jogar. Ele tem dois smokes pra jogar. Tem um no balcão, acho que tem um cara no balcão, espera aí, pra direita. Balcão. Boa. Um inimigo restante. A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. Boa. Ai, minha pai. Tem medo que tem entrada visto, tá, mano, cara? Eu não sei de câmera nada. Visto quebrou já, quebrou. Aqui dentro. Quebrou. Fora da maré tem um cara. Peguei Twitch. Cara, eu não tô entendendo a play dos caras, tá ligado? Só não tô entendendo, velho. Tem uma Ashe no vice também, velho. 75 de vida, Ashe. Tem caso de retorno? Ó, oh, corredor vistos. Ô, vó, Ashe, o drone tá aí, velho, por favor. Peguei.
Peguei Sofia. Slash tava fora da área. Tirei, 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 tirei. Ficou amigo, velho. Tava piano, piano, piano. Boa. Peguei. Boa, jogou muito, manito, manito. Obrigado. Diamante. Que bala, né?